Commander novamente com vocês. Obrigado pelo seu carinho. Esse próximo vídeo de carros. Aqui estou com o Camaro hoje. Deixa eu ver aqui da chave. 2013 com 14 mil milhas. Dá uma voltinha com ele aí. Maciozinho. O que eu tô fazendo aqui no leilão hoje é que eu tô buscando o carro para o Kenneth. Ele é lá de Illinois. Ele tá querendo comprar um Honda Accord 2003. Não mais de 120 mil milhas. Onde que nós estávamos ali mesmo? 26. Não mais de 120 mil milhas. Legal. E 26, né? Ah, tá dando soco essa transmissão aí. Pera aí, cara. O carro tá muito novo. Barulheira. Tô louco. Muito barulho. É, muita força, cara. O carrinho tá bom, 2013, mas parece que eu senti ali a transmissão dando... Eu senti a transmissão dando um soco. Não um soco, tava deslizando, sabe? Não gosto de toda essa barulheira aí, cara, dentro do carro. Eles deviam ter colocado, sei lá, cara, uma insulação ali em cima onde vai, né, a roda. O metal da roda, deviam ter colocado alguma tipo de insulação. Você escuta tudo as pedras do caminho. Ah, ali ó, transmissão de volta, deu uma deslizada aqui. Cara, usam esses carros aqui, cara, pra dar ferro, falou? Dá ferro mesmo. Ah, K41, né? Ah, K41. Então eu tô buscando o carro pro Kenneth. K41. Ele quer um... Eu acho que é 29. Tá querendo comprar um Honda Accord. É, 26, acho que tá 29 mesmo. É, tá meio gozado, cara. Meio gozado. Ok. Eu estava mesmo, cara. Agora me pedi, cara. Tô aqui na B. Ó, se vira o volante, escuta também o rolemã. K41, cadê, cara? Perdi aqui, cara. Ai, ai, ai. Ó, tem um Corvette ali, cara, legal. Vou dar uma volta com ele depois. K41. O que será, cara? Tá ok. Ok. Alguém mexeu esse carro, cara. Alguém mexeu esse carro. Porque a linha K tá aqui, não é desse lado da K. Essa aqui é a linha K, então ele tem que estar por aqui. E eu dei sorte de pegar o carro que tinha mexido, cara, pra você ver. K41. Ficou muito calor aqui, né? saber, cara. Isso aqui tá aqui, é o K81 e K81, parece também. Vou deixar por aqui, cara. Me ferrei, agora vou ter que andar tudo aquilo de volta. Vou deixar mais ou menos por aqui, porque é mais ou menos por aqui que ele tem que estar. Tá bom? Tem o backup camera, tá bom? Vai pra trás. Vocês já viram o Camaro, né? Tá ali a pressão do óleo, temperatura do óleo, pressão do óleo, voltagem da bateria, temperatura da transmissão, bacaninha. Cor bacana, diferentes cores aqui. Porta larga, cara. Sunroof. Só lixo mesmo, cara. Então é isso aí, pessoal. Não sei como vai ficar esse vídeo, cara. Vou ter que andar tudo de volta. Azulão, SS, Camaro 2013 com 14 mil milhas. É D21, cara. Eu tava olhando isso aqui, ó. Pensei que era K41. D21. Ferrou essa cabeça. Agora tem que voltar. Eu tava na linha certa mesmo. Man. Vamos de volta agora. Cara, o carro é um monstro, cara. Vamos ver aqui, 26, né? Então, D21. Vamos ver. Epa, tá por aqui. Tava certo, cara. Quando eu vejo aqui na janela, você vê aí, eu pensei K41. Você viu? Aqui tá D21, caramba, cara. Se o dia inteiro vai ser assim, cara, tá feio o troço, cara. Acabei de chegar aqui, são as 12 da tarde. Dando volta, buscando o carro pro Kenneth, buscando o carro pra mim também. Depois eu vou dar uma voltinha ali no lixão, ver o que tem. D25, tá mais ou menos por aqui. Ficou perto, falou? Eu só queria dar um ferro nele, porque o carro tá mais ou menos novo, né? Tem mais novo que isso também. Aqui, tem um backup camera, é só usar. Deixa eu falar que tá muito perto. Bacana pra caramba. Então, Kenneth, o negócio é o seguinte. Eu vi um ali, era um 2003, 150 e poucas mil milhas. Só que eu não gostei do estilo dele. Também parece que a transmissão tava mais ou menos, sabe? Não quero que você compre um lixo, cara. Compre um carro bom. Aqui tem um 2002 com 208 Solara. Tem jeeps. Pessoal, eu só vou andar rápido porque eu tenho que buscar carro para comprar amanhã. Hoje é quarta-feira, amanhã já é quinta. Então amanhã eu tenho que comprar alguns carros, ver se eu compro uns dois amanhã. Você lembra do FJ Cruiser que eu mostrei pra vocês? 2007 foi quando eles saíram, esse modelo. Bom, bonitinho, 2007, com 72 mil milhas. Não sei se vocês viram um vídeo desse carro, FJ Cruiser. Carro bacana pra caramba, eu gosto da cor dele, amarelo. Muito legal. Olha lá. Viu? Amarelão, bonito. Eu gosto desse carrinho aqui, cara. Quando saiu, eu era louco por esse carro aí, cara. Só que valia 35 mil, uma coisa assim, 2007, 2008. 35 mil e os caras não queriam baixar o preço. A concessionária, mas nem a pau, cara. Não queriam baixar o preço. Eu fui comprar uma loja da Nissan, na concessionária da Nissan. Encontrei um carrinho legal lá. Era o... como é que era mesmo? Era o Xterra da Nissan. Olha aí, cara, o S40. Você lembra? Eu tinha um azul desse. escapamento dele. As velas também. A pressão das rodas estão baixas. Eu tô aqui do lado do D161. Os freios estão bons. Linha 25. Ops, os caras vêm no pau aqui, cara. Para trocar as marchas, mas é um 4 cilindros, né, cara? Muito peso. Alguma coisa nos freios. Os freios, parece que as pastilhas do freio estão soltas. Ai, que eu me esqueci de volta, cara. D100 e o quê? D159. Cara, ferrou assim. 159, 178. É, mais ou menos o carrinho, cara. É, tá dando um soco. Eu acho que é o onde o motor se monta no chassi. Eu acho que é aquilo ali. Tá mais ou menos. Depende de quanto que sai amanhã. 129, né? Esse carro tem problema de transmissão, cara. Ah, esse é o problema, cara. Problema de transmissão, carrinho, cara. Da Volvo. Isso sem mencionar a correia do tempo dele. Tem que ser feita 100 mil milhas, cara. E olha que já estamos com 80 mil. Usualmente as pessoas que compram esse carro aqui, cara, são... Não sei lá, cara. São todos uns burrão, cara. E por que eu falo isso, cara? Por causa que os caras que gostam desse tipo de carro aqui, eles usualmente, cara, não sei porquê, são democratas. Todo mundo já sabe disso. Forra é carro democrata, cara. Esses caras são uns bestas, cara. Quer dizer, não tô vendo o sticker aqui que foi feito o troço do tempo. Como é que é a correia do tempo dele? Tá aqui atrás, aqui, tá bom? Às vezes dá pra... Às vezes dá pra ver assim. Vamos ver se dá pra eu abrir aqui. Deixa pra lá, cara. Eu não vou comprar esse carro, não. Depois que eu tenho que ficar lidando, sabe, com esses caras aí, cara. Cara chato. Vem comprar o carro de mim depois. Tá desse jeito, eles já começam, olha aí que porcaria, sabe? Tô pedindo 5 pau, os caras já querem baixar por 3, por causa de... Sabe? Tipo de gente assim, cara. Eu já não tenho, cara. Lidar com essas pessoas, não, cara. Socialista, democrata aí, cara. Eu decidi ficar longe de Volvo, cara. Mas aquele carrinho é bacana porque ele vai vender baratinho. Vai vender uma média de uns $1.000, 1.200. Não, é 2.899. Vai vender uma média de uns 2.500, tá bom? Talvez até 3. Mas o carro vale 5, cara. Mas eu não quero lidar com esse tipo de pessoa, não, cara. Ó, tô vendo de volta aqui o FJ Cruiser. Quer dizer que o carro tava pra cá. Ela tá na mesma linha, não. Continuar buscando aqui. Esse carro pra mim também. Esse é um carro novo aqui, cara. Tô buscando o carro mais ou menos 2005, 2006 máximo. 2006, só que eu tô com 250 mil milhas. É muito, cara. 2006 com 130 e pouco, 2005 com 64, legal, cara, olha aí, os pneus estão bons, Corolla, RLE, tá legal. Oh, oh, alarme. Lixo, cara. Os caras me colocam um troço sem bateria aqui, cara. Ficou quieto agora? Não, vai começar de volta, né? Finalmente, pô. Pouca gasolina. Corolinha, cara, olha aí. Tá mal. Não tá sujo nem nada. Tá com um cheirinho bom. Pá, vamos ver se a janela funciona. Funciona. Legal. Corolinha, cara. Não tem como errar com esse carro, viu? É, eu sei, cara. Eu sei que eu gosto de carro japonês, mas é porque é bom mesmo, falou? Especialmente pra... recém-chegado, cara. Por que você pegar um Town & Country, cara? O carro só dá um problema, transmissão. Minha 25. Já me esqueci da hora que eu tava do lado do Town & Country, vamos ver. Só quero sentir a transmissãozinha dele. Ok, tá muito bom. A melhor maneira de descobrir 100% é deixar o carro esquentar bem, mas esses carrinhos não tem problema. O da Volvo sim, cara. Deixar esquentar. A linha 25, né? Ô, cara, como é que fica aí, ó? Vamos ver aqui, linha 25... D25... Como é que é? 138... Então, pessoal, vamos aí até a bateria morrer, falou? Essa bateria aí, não sei quanto tempo que leva. Vocês estão vindo comigo hoje ver carro. 130, 138, mais ou menos por aqui. Daqui fora, dali. Então, é isso que eu tenho que fazer toda quarta-feira, pessoal. Obrigado àqueles que não me chamam na quarta nem na quinta, tá bom? Porque, como vocês vê, a gente está querendo ver carro correndo, cara, é difícil. Mas então, esse Town & Country 2013 com 32 é novinho, cara. Você não vai ter problema. Assim que você começa a chegar nos 100 mil com ele, esqueça, cara. Transmissão começa a dar problema e tal. Falou? Ali tá o Commander 2008 com 50 e pouco, 2012 com 35. Ah, não tem quase nada de milha, cara. Não, isso aqui é o Liberty. Vamos ver aqui. Fiat 2002 com 73, Corvette, então, 2014. E tem que ser assim, isso tem que ir no pau, cara, porque é tanto carro pra ver, se perde muito peso aqui, viu? Muito bom pra saúde. No verão, então, esqueça, cara. Eu vim aqui com sombreiro, cara, ver carro no verão, calor é demais, cara. Vamos ver aqui, só tem uns carrinhos aqui assim. Tem esses aqui, 2004 com muita milha, GMC, Sierra, 481, muita milha. Vamos descendo por aqui, aqui tá um Freestyle. Não é o Freestyle que eu vendi não, esse aqui é o Freestyle. Kia Sedona fica longe, cara. Carro que não é bom. Isso é outra coisa, eu falo pro pessoal, Mitsubishi não presta. Mas os caras se vendem, cara, não é que eu tô querendo ofender ninguém. Mas é que eu tô falando um fato, cara. Aqui nos Estados Unidos, Mitsubishi, ninguém toca. Ninguém. Eles preferem pegar um Hyundai ou um Kia e um Mitsubishi. Você quase não vê Mitsubishi, cara. Nem aqui não tem. Então, não se ofendam, tá bom? 2002, muita milha. É um Camry, carro bom. Mas tá com muita milha. Muito velhinho também. Ah, ferrujado aqui na porta. Por dentro. Muitos 97, 75. Ah, vamos ver. Esses aqui são os carros que eu não vi. Um carro novo. Lincoln. Tal. Rango ali. Aqui, 98. Caro, Acura também não toca. Então, olha aí, Kenneth, o que você acha? Dobro escape. Aqui o Accord V6, duas portas, 2004 com 127, não tá mal, cara. É, volta, cara. Pô, cara, brincadeira. Tranquilo. O problema dos Accords é os bancos aqui, ó. Estrago, mas aqui tá bom. O outro que eu vi tava ruim. Aí tá o Rush Limbaugh. Vamos escutar. Ok? Daí o que eu faço? Eu, antes do motor esquentar, eu abro o capô. Já dei uma olhada por cima, assim por fora. Tá bonito. Olha aí. Olha, tá bom. Vou trocar, mas tá bom. Aqui. A correia tá boa. Não dá pra ver a correia do tempo. Papá. Não sei se é de metal, o que é. Transmissão deve estar por aqui. É onde? Tá aqui. Ih, cara. Sei não, hein, cara. Sei não, cara. Vou dar uma volta com ele. Tá bacaninha, viu, Kenneth? A cor tá bonita também. Não sei se esse carro foi pintado. Acho que não. Vamos ver. Primeira coisa que eu faço, coloca em reverso, pisa no freio com o pé esquerdo e acelera um pouco à direita, coloca no drive. Mesma coisa, para ver se o motor está bem sentado no chassi. Antes que eu me esqueça, vamos ver onde é que eu tô aqui, cara, que hoje eu tô perdidão. Ih, demorou para ele trocar. Foi para trás. Todo mundo lá do G112. Vamos para cá. Minha 22. Não tá mal, viu, cara? Não tá mal. Dá um pouquinho mais, só para ter certeza. Né, deu uma resbalada ali. Resbalou. Deu uma patinada aí, Kenneth. Na hora que eu vi o óleo da transmissão, eu já falei... sei lá, cara. É, patinou. Aqui tá ruim. Tá bom? Então, onde é que ela estava de volta, cara? Se eu ficar assim o dia inteiro, eu vou estar ferrado. 22. Deixa pra lá, cara. É lixo mesmo. Se ferre, cara. Vou jogar ele pra cá, assim. Tomara que ninguém leve isso aqui, cara. Desculpa aí, Kenneth. O carrinho tá bem, cara. 2004 com 127. Só de curiosidade, deixa eu dar uma olhada, ver quanto que ele custa. O aplicativo aqui. Vergonha, cara. O carrinho tá bacana. Ah, sem preço. Maravilha, né? Esse carro amanhã, cara, por causa do estado dele, as rodas estão boas. O pessoal não testou. Disco atrás também. Esse carro aqui, cara, 2004 com 127. Esse carro vai ser por uns 3.500. Mais ou menos isso, cara. Tá bom? Porque ele vale uma média de uns 5, 6. Tá bom? Mesmo assim vai sair caro, cara. Então nem vale a pena. Nós estava subindo ou nós estava descendo? Agora não me lembro, cara. Como nós estava mesmo? Nós estava andando de lá. É, eu acho que nós estávamos andando de cá, cara. 114. É, não. Tava bem. Aqui é G, cara. Oh, o que que eu fiz aqui, cara? Eu acho que deixei o carro errado. Vou começar a prestar mais atenção. É, foi daqui que eu tirei, né? É, foi bem daqui mesmo, ó. Subindo, essa confusão, cara, você viu? Toda quarta-feira é a mesma coisa. Imagina um calorzão daquele no verão. Aqui, andando. Olha o Mitsubishi aí. 2015 com 8, maravilha. Essa viagem sem problema. Ok. Ah, a gente não estava nem suposto de vir nessa linha, agora que me lembro. A gente pegou e desceu. É, a gente não passou aqui porque não tinha muitos carros mesmo. O negócio aqui é na corrida, cara. 2004 com 192. Aqui é o capão ali. Esse carro aqui, que pena, cara. Transmissão, velho. Vamos ver o Corolla aqui. 13, 8, 7, 2002, 2011, 2006, 2015. Que bonitão esse capão, cara. Esse carro, fugado, né, cara? 2012. Mustang, não é Mustang, viu? É Mustang. Pessoal, me mete um pouco. Fala o que quiser, sabe? Não é Mustang. 2010, 2009, 2008. Começar por aqui. Civic 2002, lá 99, 2003 Mitsubishi 99, 2003 Mitsubishi, Ferrari, Impala. Que pena, cara, olha aí. Fazer o que? Não, eu não me preocupo em arrumar isso aí, cara, porque leva tempo. Tempo é dinheiro, cara. Quer passar pra frente, cara, uma vez. Pouquinhas coisas no carro ainda vai. Quando é grande coisa, aí esqueça. 2002 com 134, mesma coisa aí, olha aí. Honda Element, carro muito bom. Maravilha, viu? 2003 com 45. Mesmo assim ele sai caro, cara. Ih, olha aí. Sujo, esqueça. 2006 com 202. Ford 350. Muita milha, cara. Não tem tempo pra parar. Ficar mostrando. 2000 com 141. Deve estar enferrujado, vamos ver. E a ferrugem dela. Não dá pra acreditar que não tem a ferrugem, pô. O carro tá bem, cara. Uau! 2000, 141? Sem ferrugem, cara. O que será? Uau, tá mal, cara. 4x4, 2000, 141. Uma voltinha só de curiosidade. Vamos ver se ele liga primeiro. Freios estão ruins e baixos. É, os freios estão terríveis. Terríveis, cara. Não tem, nem tem freio, cara. Esqueça. Imagina sair correndo com um troço desse. Olha lá. Cadê os freios, cara? Que pena, cara. O carro tá muito bonito. Mas é os freios, cara. Uma voltinha aqui só. Tá sem freio, hein? Freio, cara. O freio tá super baixo. Vamos ver se... Cadê o 4x4 dele? Ah, tá aqui. For low. Vamos ver. Ok. Nossa, 4x4 tá andando maravilha, cara. Tirar. Colocar no 4 high. Vamos lá. Será que... Não, não quer mudar, você viu? Auto. Muda. Ele ficou entalado no 4 baixo, cara. Por que não tá mudando? Tem que mudar, cara. Não, não muda, cara. Aí já é pepino, velho. Agora eu posso dirigir ele agora. Nossa. Deixa eu ver se eu... Mas ainda mais sem freio, cara. Colocando ele no park. Nada. Colocando no neutro. Também nada. Ok, agora pegou. Agora pegou. Aqui, fumo. Agora ele pegou. Como que é? Vou saber, cara. Vou acionar ele. O freio tá terrível, cara. Mas fazer o que, né? O problema é que levar esse carro vai ter que ser em cima de um carro, cara, entendeu? Você não pode levar, tem que ter que as quatro rodas fora da rua. Então pra mim levar isso aqui, esquece. Pena, cara. Pena, cara, o carro tá muito bonito. Poucas milhas também. Só de curiosidade, vamos ver quanto que ele vale. Vamos ver se dá pra pegar aqui. Deixa eu pegar aqui, Ok, que é? Quatro portas. Elas... Esse aqui é o Chevrolet, só pra não disso. Door, cab. New cab. Extended cab, ok. 2.274? Que é? 150? Que, cara? Poxa vida. Pratíssimo, cara. 2.000, tá falando que vale 2.000. Tá vendo aí? 2.108. Esse pica-pão, hein, cara? Tá mal, cara. Mas eu acho que ele não vai sair. Vai ser por mais que isso. Bonito demais, cara. Tá muito bem preservado, cara. Não tem ferrugem, não tem nada, cara. Tô meio desconfiado, viu? Mas eu vou ficar de olho nele. Sabe o que eu vou fazer? Até os pneus, cara, tão maravilha, cara. Se ele vender amanhã... Se ele passar amanhã por uns 2 pro máximo, eu levo, falou? Então o que que eu faço? Eu vim aqui, tiro foto da janela, tá? Do número e tal. Tira a foto assim. Dá pra fazer com o aplicativo também, só que eu não gosto. Daí você vem, tira a foto atrás. Bom, aí já fica no teu recorde aqui. Ok, vamos descer pra cá. Então eu vou ficar de olho nele. Amanhã ele sai a A53. Ele sai rapidinho amanhã, falou? Desculpa o barulho do vento aí, pessoal, tá bom? Eu nem sei se o som tá bom. Tá bem? Não sei, tá bom? Mas eu aumentei esse volume ao máximo. Agora com esse vento até difícil, tá escutando, hein? Rav 4, four-wheel drive. Eu sempre dou uma olhada para baixo para ver, é 4 mesmo. Four-wheel drive. Tive mais sorte com esse carro aqui, cara. Passar amanhã na linha, cara. É. A da linha do lixão. São esses carros aqui, ó. Viu como é que eles escondem? O lixão tá lá. E também tá lá. Eles estão jogando esses carros aqui, você viu? Aí. Quer dizer que... Passar no lixão amanhã, cara. Por quanto eu não sei, né, cara? Quem sabe? Dá uma testada neles. Colocaram parafuso para segurar. Lixão, né, cara? 2013, que vergonha que eles foram fazer com o carro, cara. Com o Camry, olha só o que eles fizeram, cara. Arrebentaram tudo, cara. Ah, louco, cara. Não, olha o estado, cara. Mostra. Vem ser Nova York, com certeza. Northern New Jersey. Aqui é o Toyota. Esse aqui é o banco que tomou, viu? O banco que tomou de alguém. Cara do céu, que sujeira. Vai fazer isso, cara. Escapamento. Escapamento. Um cheiro de gasolina mal queimada. Ah não, os caras colocaram um muffler pra fazer esse barulho mesmo. Quem que vai comprar esse lixo? Tá com problema no 4-wheel drive. O freio não tá colocado, tá com a luz. Aquela ali é via, sim, esqueci o que quer dizer. Vehicle Stability Control. Ai, ai, ai. Até medo, cara, de comprar um troço desse. Com 132 mil, não é nada, cara. Que ano que é mesmo? Ah, vamos ver aqui, caramba. 2008. Vamos ver como é que ele dirige. Tá louco. Ih, cara. Cara, parece que tá caindo os pedaços. Olha. Tá caindo os pedaços. Tá louco. Que lixo. Tá louco, cara. O barulho aí. Ah, lá embaixo, lá. Olha tudo isso aqui. Então, olha isso aqui. Isso aqui tem como arrumar, será? Deve ter, cara. 2011. Cadê as chaves? Estão aqui. E a porta não fecha bem. A porta está desengonçada aqui. Amortecedor tão ruim, especialmente esse aqui lá do motorista. Os freios tão bom. É. Quer dizer, o que é isso aqui? Dá pra vídeo. Saber pra que usavam esses carros aqui, cara. Mas aí, ó. Roda tá ruim. O amortecedor tá ruim. Tô vendo aí. Lixão, cara. Lixão. Eu volto aqui depois, dar uma olhada, cara, mais tarde, falou? Eu vou continuar aqui. Hoje não tem carro nenhum aqui, não sei porquê. Porque atrás dessa cerca a gente não tá suposto entrar. Só pessoas autorizadas, como esse cara que tá entrando aí. Cerca pra lá não pode, onde fica a caixa de água lá. Obrigado por estar comigo aí até agora, pessoal. Como vocês veem, eu tô sozinho aqui. Fazendo companhia aí, falou? Me desejo sorte que amanhã O Delon fica lá dentro. A Cherokee 99, esqueça. 2498. Kia, esqueça. 2002 com 55. Volvo 2008, 2004 com 157. Termina com Volvo 2058, meio da milha. Volvo não presta, cara. Esses carros da Xterra e também o Pathfinder da Nissan, tomar cuidado entre 2004 e 2008, uma coisa assim. Tomar cuidado com eles por causa da transmissão. Falou? Então esse carro aqui, fique longe. Falou? Vai ter problema de transmissão. Abre, abre. Difícil aqui, cara. Só queria mostrar pra vocês que o fluido de transmissão se mistura com o radiador nesses carros aqui, tá bom? Daí já é um grande problema, cara. Você olha aqui embaixo aqui. Embaixo e dá uma olhada, aperta esse cano aqui e olha lá dentro. Nada, cara. Nem pra ver, cara. Parece que eles estão lá no outro cano. O fluido aqui. Também no. Aqui já dá o motor. Que tá, você fica de olho, cara. Se você vê que tá, parece um leite quando mistura a transmissão com o radiador, parece leite. Bom, então nem toque esse carro, não toca. Você ganha mais, cara, porque com certeza vai acontecer mais cedo ou mais tarde. Aqui também, aqui tá um Road 1916. 2 com 120 Cougar, pneu roxo. 2005 com 110. Eu marquei um desse hoje aqui, República Dominicana. Eu marquei um desse aqui hoje, tava muito bom. Baratinho, a gente ficou junto aí, acho que nem sei quanto tempo, uma hora que seja. Mas esse carrinho aqui, quero só dar uma ideia, ver se a bateria aguenta aí, quanto que ele vale, ó. Ok, 2.415, tá bom? Olha aí, legal? Eu vou testar ele, testei um lá atrás, estava muito bom. Pessoal, com Deus, fico com Deus, não esqueça de deixar seu positivo, se inscrever no canal e compartilhar, tá bom? E talvez eu encontre o carro pro cara hoje, falou? Pro Kenneth, lá de Illinois. Tudo bom, pessoal? Até a próxima. Tchau, tchau.